like the beat, beat, beat of the tom-tom when the jungle shadows fall, like the tick-tick-tock of the stately clock as it stands against the wall, like the beat, beat, beat of the tom-tom when the jungle shadows fall, like the tick-tick-tock of the stately clock as it stands against the wall, like the drip, drip, drip of the raindrops when a summer shower is through. So a voice within me. Senti traído e traído. Fui cruel, sem saber que entre o bem e o mal, Deus criou um laço forte. E quem viverá um lado do sol? A paixão veio assim, afluente sem fim, e o que não deságua. Aprendi com a dor, nada mais é o amor que o encontro das águas. Esse amor hoje vai pra nunca mais voltar, como faz um velho pescado quando sabe que é a vez do o qual de nós foi buscar o que já viu partir. Quis gritar, mas segurou a voz. Quis chorar, mas conseguiu sorrir. A paixão veio assim, afluente sem fim. Água. Aprendi com a dor, nada mais é o amor que o encontro das Thank you.
estamos aqui reunidos e hoje é um dia muito especial para nós. Porque é um dia que nós vamos celebrar a música. Para celebrar a música é muito importante o professor e os alunos. É isso que nesse país nós precisamos ter cada vez mais, professores e alunos. Nós precisamos ter cada vez mais protagonistas. Então, é muito bom quando nós vemos jovens cantando, como Bruno Areias agora. Bruno, muito obrigado. Bruno foi acompanhado pelo Danilo Borges Ramalho no violão, pelo Bruno Freitas no baixo, percussão Renato Rebizzi. Faltou alguém? Tá tudo certo. Bom, vocês vão observar, tem muitos talentos aqui, então nós temos que fazer uma logística. Mas mande seu e-mail para contato@aptv.com.br. Sempre é importante falarmos do triângulo que é importante na música, que é o artista, as casas de shows, as gravadoras, incluo aí as escolas, os conservatórios, como o Conservatório André da Silva Gomes, que é homenageado hoje por grandes motivos, e o público. Então, o público tem que procurar prestigiar mais o cantor, a cantora, os músicos, que é assim que nós fazemos nosso país melhor. Mas hoje, além do Conservatório André da Silva Gomes, que está sendo homenageado, sempre é importante homenagear quem começou tudo isso. Mariana Bittolo, que está aqui do meu lado. Querida professora, a você só posso agradecer por todo o ensinamento recebido. Muitos anos de amizade e carinho. Deus te dê muita saúde. Lembro como se fosse hoje a convivência com os meus colegas, as brincadeiras, os passeios, muitas alegrias. Obrigado por tudo. Que o conservatório continue sendo ponto de referência na formação de novos alunos. Um beijo da Tere. Parabéns, Mariana Vitor. Hoje é seu dia aqui, você sabe, né? Mas é lógico, é surpresa. Mas, gente, muito obrigado, obrigado a Liliana Gonçalves, obrigado à TV por esse... Eu acho que hoje é um dia muito importante, é um marco importante em que nós colocamos um conservatório com quase 50 anos, é isso, né? Quase 50 anos, né, Marina? Eu diria para você, mais que 50, né? Como conservatório, nós estamos completando esse ano, completamos dia 8 de fevereiro, 48 anos. E como aula que eu, né, comecei a brincadeira, já fez 52. Não, desculpa. E a Tere fez parte do primeiro grupo de 13 meninas, já naquela época, hein, a maioria era mulher, né? E um rapaz. Foram os primeiros professores que a escola formou. Que maravilha. A Tere fez parte desse grupo. E hoje, olha, se essa menina estivesse assistindo, a Elisete Maria Patrícia completa hoje 60 anos de idade. Ela fez parte também dessa turma, e hoje a gente estava lembrando o aniversário dela, eu e a Tere. Porque a gente não esquece, né? E eu não parei de ter contato, principalmente com esse grupo. O único rapaz, ele hoje é o... como é que eu digo? Ele é o que coordena toda a vida artística da Angélica, a mulher do Huck. Ele mora lá no Rio. É, o único rapaz que se formou. Que bacana. É. Eu gosto de... Para mim é muito importante, quando nós queremos saber, quando eu quero ver a importância de alguma coisa, eu imagino minha vida sem ela. Né? Imagino que o conservatório que a senhora fez nesses 52 anos. Não. Você fez. Nesses 52 anos. Eu só nasci primeiro, fui meio apressadinha. Nós somos jovens há mais tempo. Olha aqui, tem alguns recados para você. Desejo que você continue formando professores e músicos, e a Ponira, que esteve a semana passada aqui. Tem uma outra pessoa também, muito querida. Uma rosa não é flor por acaso. Assim como não foi por acaso que certa tarde, em uma aula de violão, minha querida mestra reparou que naquele dia precisava lembrar
e orar para Isaías Sávio, um grande professor e violonista uruguaio. Ela sempre recordava dele com brilho nos olhos. Era o dia 10 de março, data de seu aniversário. Embora ele não estivesse mais ali em corpo físico, estava vivo ainda, não apenas nos acordes, no violão, mas principalmente na memória vinda do fundo do coração. Assim como o Sávio marcara a vida desta querida professora, essa professora também estava marcando ali naquele momento a minha vida. Hoje escrevo, não por acaso, essas palavras que como pétalas se juntam e formam uma rosa que para sempre estará não só no meu, mas em todos os corações musicais que ela construiu. Um grande beijo do Danilo Borges Ramalho. Ai, Dan. Eu estava aqui pensando, quem será essa grande cabeça? Porque passaram tantos por lá e eu era assim, super devota ao Isaías Sávio. Isaías Sávio, para quem não o conhece, ele é que trouxe o estudo do violão erudito para o Brasil. Ele foi o primeiro a criar uma escola de violão no Brasil, né? Muito importante. Então, vamos seguindo. Primeiro, eu queria voltar aqui. Bruno, você cantou, você roubou meu lugar, né? Não é isso? O Bruno cantou Encontro das Águas, do Jorge Versilho, maravilhosamente bem com esse pessoal. Bruno, telefone de contato, isso é muito importante. Você já canta profissionalmente? Opa, eu tenho o microfone aqui. Liga o microfone. Bom, então, Cosmo. Pode ir lá, vamos para frente. Bom, então, eu tô aqui, gente. Esse é o Bruno. Prazer. Então, eu estudo no conservatório desde pequenininho, desde os 12 anos de idade. E, para mim, lá é uma casa muito especial, que eu vivi esse tempo todo, tipo, cheio de aprender música, aprendi muita coisa legal lá. Eu tô meio nervoso, Cosmo, porque eu tipo, sou meio tímido. Eu perguntei mas... só seu telefone de contato, você sabe. Então, eu já... Fala pra mim seu telefone de contato, por favor. Então, meu telefone de contato é 98379-1080. Mas é muito bacana o que você tá falando. Sim. É que, tipo, pra mim lá é uma família, né, o conservatório. É. Entendeu? Pra mim também, faço parte dessa família, eu acho. Obrigado. Obrigado. Pode sentar. Ah, não, pode deixar aqui com a dona Mariana. Bruno, obrigado, viu? Cantou lindamente e você é um artista, né? Então, vai em frente. Depois tem umas surpresinhas aí pra vocês. Bom, e agora? Acho que para nós ganharmos um pouquinho de tempo, vamos para a nossa segunda atração maravilhosa, Bruna Hooker. Tá certo, Bruna? Isso. Tá tranquila aí? Ah, mais ou menos. A intenção não é ficar tranquila aqui, você sabe, né? Som. Olha, a Bruna vai ser acompanhada pela Érica Furlan, no teclado, pelo Danilo Borges, Ramalho novamente, e pelo Bruno Freitas. Vamos curtir a Bruna cantando Valsinha, de Chico Buarque. Manda bala aí, Bruno. Tudo bem. Eu perdi um pedacinho da voz da Bruna. Vamos lá? Eu gostei, mas vou ouvir de novo. Um dia ele chegou.
toma muito tempo, não queria usar. O seu vestido decotado, cheirando a cortado de tanto esperar. Depois os dois deram-se os braços, como há muito tempo não se usava nada. E cheios de ternura e graça, foram para a praça. Ali dançaram tanta dança que a vizinhança toda despertou. E foi tanta felicidade que toda a cidade se iluminou. E foram tantos loucos, tantos gritos roucos, como nunca ouvia mais. E o mundo compreendeu. Perguntar aí mesmo. É, obrigado, Linda. Foi lindo. Ah, foi lindo. Você, qual é o seu telefone de contato? Ah, o meu telefone celular é 99-19-7-12-12. Ok, então temos mais um talento aqui. Ah, né? Obrigada. Bruna, muito obrigado por mais essa apresentação. Muito bacana. É a primeira vez na TV? É a primeira vez. Que maravilha, né? Maravilhoso, né? Maravilhoso, parabéns. Mas enquanto você troca aí de lugar, diretamente do Rio de Janeiro, falar da Mariana é falar da força, da alegria, da magia e do encantamento. O encantamento que a música constrói em nossa vida. Ela teve um lugar preciso em minha vida e sou profundamente grata. Me recordo das nossas brilhantes audições com a força expressiva de quem dominava a arte de bem viver. Agradeço todas as referências culturais e artísticas que ela alimentou em mim e aproveito essa oportunidade para desejar a ela e ao conservatório elevadas vibrações de amor e luz. E que a música das esferas cósmicas continue inspirando a cada dia esse talento que se multiplica, espalhando mais e mais música em nossos corações. Um beijo, Mariana. Um beijo carinhoso e querida da Márcia Lorenzoni. Marcinha foi uma das meninas que realmente marcaram a presença na escola. Ela, além de se formar lá, ela também deu aula. E é uma das garotas que realmente não dá para esquecer. Ela marcou mesmo muito, muito. Uma boa violonista, uma boa cantora. Hoje ela é professora no Rio de Janeiro. Que maravilha, né? Que lindo, como é que ela mexe. Olha, a conclusão desse programa é que nós não podemos confiar em ninguém, né? Você viu os depoimentos, a senhora não viu nada, você não viu nada, né? Eu queria... Dei o quê? Uns 30 anos atrás ela 30 se anos formou. Atrás. Eu queria aproveitar, vocês sabem, eu sou fundador de um movimento musical, que é o Fino da Voz, por isso que o programa tem esse nome. Então eu quero comunicar oficialmente que nós estaremos entregando, no momento que o conservatório achar adequado, o prêmio, o Fino da Voz. Essa é a primeira escola, primeiro conservatório a ter esse prêmio, o que muito me honra. A honra é muito maior, acho, do nosso grupo, né? O nosso grupo, o pessoal que faz parte dessa, como disse o Bruno, lá em uma casa, lá a gente adora que todos se sintam em casa. Lá a gente não tem, tem algumas portinhas que de vez em quando ficam fechadas por conta de material eletrônico, coisa assim, mas aquilo é tudo aberto, a porta aberta. E aquilo realmente é o meu prazer. É a minha alegria, a minha felicidade. Eu não construí aquilo lá com fins financeiros. Foi realmente com uma única finalidade. Eu queria ver o mundo cantando e tocando.
e quanto mais pessoas possíveis, né, eu conseguisse encaminhar por aí, não como profissão só, mas sim como um bem para a própria pessoa, né, para que ela pudesse se sentir bem estar cantando ou tocando, ou seja, só para si, né, ou quando ela possa compartilhar com outros. Mas que aquele aprendizado, que aquela passagem por ali tenha deixado marcas de alegria, de coisa boa, de coisa que acrescente. Acrescente sempre, sempre, sempre. Eu acho maravilhoso. Eu particularmente, eu estive lá, primeira vez, né? Foi super agradável, me senti em casa. E esse programa é uma homenagem que nós temos que fazer. Eu acho que é fundamental todos nós, como cidadãos, protagonizarmos, né, as mudanças. Né? Duda vai fazer um show, né? A Ana Sofia vai fazer um show, a Bruna vai fazer um show. Vamos prestigiar o show, vamos levar os amigos a assistir o show, porque isso é fundamental para a carreira. A grande angústia de quem faz um show, os músicos estão aí, é saber se vai ter público. Por quê? Antes de qualquer coisa, antes de ser artista, você é obrigado a pensar como produtor, né? E quando, por isso que eu me dirijo ao público sempre, né? Se o público assistir um pouquinho menos de novela e ir aos programas e prestigiar e pagar, né? Porque tem muita gente que vai e não quer pagar, não sei por quê, qual é o motivo. A única coisa que o artista tem para vender é aquilo. E aí chega e não quer pagar, então... Então, eu acho que é um momento, esse é um momento especial de nós começarmos ou alimentarmos essa corrente de apoio mútuo, né? De apoio. Eu, particularmente, eu faço shows todas as sextas-feiras no Cereja Flor, tive a alegria de receber alguns de vocês ali. E eu quero que cada uma dessas pessoas que estão aqui, artistas maravilhosos, faça tenha uma oportunidade de cantar no meu show, né? Então, todos vocês, cinco, já estão convidados para estar nos meus shows. Eu vou fazer um show agora, tributo ao Dick Farney também, no All of Jazz, que é uma das casas mais importantes de jazz, na minha visão, do Brasil. Então, já vamos combinar aqui de vocês participarem. E é assim que nós vamos conseguindo, para todos vocês entrarem, vocês, porque o conservatório os prepara, mas para entrar no meio musical, é importante apoio, é importante ajuda, é importante alguém abrir uma porta. Né? A gente não pode ficar pensando só na gente, tem que abrir a porta para alguém. O mundo fica melhor. Né? Então, essa mensagem eu acho que é a principal, porque alguém, há 52 anos, protagonizou uma mudança que fez bem para a vida de muita gente. Que nós possamos fazer esse mesmo trabalho, usarmos esse exemplo de luta. Né? Porque para ser artista tem que lutar muito. É perfeitamente possível. Tem que lutar. Tem que lutar, não abrir mão dos seus conceitos e valores e seguir em frente. Então, isso para mim é o mais importante. Se essa turma que está aqui se apoiar, muita coisa boa vai acontecer. Né? Então. É isso, né, Ana? Ana Sofia Gil. Ana, seu telefone de contato, por favor. É 999-89-2710. Então, quem quiser te contratar para musicais da Broadway... Ai, a ligação será muito bem-vinda. Ana Sofia Gil é um dos talentos que está aqui conosco. Aproveitem. Curtam muito, porque... É mais um dos grandes talentos que está aqui, cada um numa vertente. Esse banho cultural, né? essa aula de educação musical que nós estamos tendo aqui, e cidadania, né? É muito importante. Então, por favor, Ana, por favor, músicos. Érica, vai tocar hoje? Agora? Que ótimo. Então, deixa eu falar aqui, ó. Érica Furlan, no teclado, Danilo Borges Ramalho no violão, que está famoso hoje, hein, Danilo? No sax, César Augusto Paz. Percussão, Renato Revise. Então, vamos lá. Música.
que eu não cantei hoje. O seu negócio é Broadway, então? É, pretendo. Tentando, né? Não, você sabe que eu acho que uma das coisas importantes é quando eu comecei a cantar, eu percebi que escolher o meu repertório para o primeiro show foi um grande encontro comigo mesmo. Então, esse exercício, para quem está começando a cantar ou tocar, né, esse exercício de a gente encontrar com a gente mesmo é muito bacana. Parabéns, parabéns. E sabe o que eu mais curti aqui? O olhar dos teus colegas sensibilizados e apoiando. O que eu percebo é apoio aqui. Isso é coisa de gente vencedora. Né? Vocês são vencedores. Obrigada. Mariana, aqui continuam as coisas, você sabe, né? Isso aqui não tem fim. Tem, faltam 26. Mariana, grande vencedora, grande mulher. Obrigada por tudo. Obrigado por tudo, Marcos. Meu genro. Seu genro? É bonzinho. O genro falando bem assim de você? É bonzinho. Ah, mas eu sou uma ótima sogra. Érica, você pode falar um pouquinho? Acho que esse microfone pode chegar até aí, né? Pode pegar a Érica aqui. Érica que acompanhou agora a Ana. Nós chegamos a falar um pouco sobre a questão musical, né? Você tem algumas Isso. considerações a fazer? Fique à vontade. Tá. Não, assim, da importância, né, que, como a gente conversou, a importância de se fazer técnica vocal, de se estudar a técnica vocal. Em todos os sentidos, no sentido de quem quer aprender, de quem trabalha com a voz, uma questão de desenvolver o talento e também de preservar a saúde vocal. Muito bacana. Nós precisamos fazer um programa falando disso. Seria muito legal, muito bom. Porque eu acho que o artista ele não pode negligenciar o seu planejamento, não pode negligenciar o seu repertório, mas também não pode negligenciar o seu preparo, né? Pra, com certeza. Para cantar. Né? Tem aquela questão do aquecimento, fazer o vocalize todo dia. Né? Eu, particularmente, eu faço uma hora e meia de vocalize todo dia. Ótimo. E como fazer academia? Já que eu não faço academia, eu faço vocalize. Né? Mas vamos fazer. Boa desculpa essa. Você falou da academia, nós falamos que, né, eu costumo dizer que o cantor, ele é um atleta vocal, né? Onde ele precisa de alongamento, aquecimento, precisa de preparo, precisa de treino. Todos que são meus alunos aqui estão cansados de ouvir isso, né? Agora eu preciso perguntar se vocês fazem. Vocês fazem? Cadê o microfone? Posso passar o microfone? Tem um microfone por aí? Não. Pode ser? Esse aqui, por favor. Como vocês fazem? A questão do aquecimento do vocalize, como funciona para vocês? Então, no meu caso, assim, eu sou meio displicente nessa área, assim, mas a professora sempre pega no meu pé em toda aula, ela fica falando, não, tem que fazer o vocalize, senão não dá certo. Mas é isso aí, toda vez que for cantar, tem que fazer vocalize, tem que fazer os exercícios para sair tudo certinho. Não, fazer todo dia. Mas eu sou meio displicente. Me ajuda. Vocês fazem sempre, como é que é? Bom, é claro, assim, que não dá para fazer todo dia, né? Que a gente tem uma rotina bem corrida, assim, porque a gente tem escola, tem outras atividades, porque um artista não se faz só da música, né? Tem outros atributos, né? Então, mas sempre que dá, com certeza, a gente tenta, a gente faz. Mais fiada. Né? Vamos lá. Mas a gente sempre que professora, dá tempo, a gente dá um faz. Jeito, né? Olha, eles estão cansados de ouvir... É como se fosse todas as vezes, né, gente? Eu falo a mesma coisa, não falo para todos eles. Né? Não, inclusive, todos eles são meus alunos aqui que cantaram. Eu sei que não é fácil. E eles estão cansados de ouvir todos os dias, todas as aulas, eu falo a mesma coisa. Né? Meninos. Da importância de cuidar, porque se estragar, não é como um teclado ou um violão que a gente troca uma corda. Né? É muito mais sério. A gente está falando de material humano que precisa ser valorizado, que, como ele falou, né, e que precisa ser preservado. Não, eu acho que é importante. Particularmente, eu acho importante, legal essa honestidade, essa forma de ser, de falar, porque
discutir esses assuntos, porque trata-se da preparação mesmo de todos nós para fazermos tudo, né? É, uma vez uma cantora falou para mim assim, ah, sabe, canta com partitura, com letra, aquela coisa toda, não decora e tal. Tudo bem, mas e aquele sofrimento que cai partitura no chão, na hora de mudar. E ela falou, olha, eu não consigo fazer isso. Eu falei, tudo bem, você, seu show é de graça? Não. As pessoas vieram para te ver. Eles esperam o melhor de você, não mais ou menos, né? Então, vocês que têm talento, vamos em frente. A Bárbara Streisand faz. Não sei se ajuda, né? Diretamente da França. Mariana, muitos anos já se passaram depois que deixei o conservatório, primeiro como aluna e depois como professora. E agora, que bom que apareceu essa oportunidade de falar de você. Fico feliz e honrada, porque para mim você foi e é uma referência, minha referência por muito tempo, principalmente na minha adolescência. Você tinha uma energia contagiante, uma alegria quando você cantava, tocava violão, preparava as formaturas de fim de ano e até dos teus momentos difíceis, da sua própria vida. Você nunca deixou a peteca cair, como você sempre dizia. E o que mais eu admiro, agora que os anos passaram, é que eu amadureci, que é, você não julgava apontando os defeitos das pessoas, ao contrário, você valorizava o bom lado de cada um. Isso é amar o ser humano e eu admiro pessoas assim, então eu te admiro. Mariana, obrigado por ter me ajudado em diferentes circunstâncias da minha formação musical, mesmo porque, tanto na França, você me ajudou muito, e também obrigado por ter me ajudado na minha formação de vida. Beijocas, da Maristela Silos. Ah, é que ela não vai me ouvir, né? Ela está longe. Esse programa é visto na França. É verdade? É 30% do nosso público... 30% do nosso público que é internacional. Uma... Pode falar para ela mesmo. Desculpa. Mas eu estou realmente feliz por estar tendo essa oportunidade de... Não de reconhecimento, porque eu nunca fiz nada para ter nada em claro. Troca. Eu fiz sempre tudo o que fazia mais bem para mim do que para as pessoas. Porque eu acho assim, se eu fizer para mim, pensando no meu bem, eu vou conseguir fazer muito melhor com que a outra pessoa se sinta bem. Porque se eu fizer o bem com interesse, não vai ter a mesma... eu acho que o mesmo feedback não vai acontecer. E ela fala de eu ter ajudado ela daqui, enquanto ela estava na França, porque ela fez um mestrado lá na França, né? E eu mandava através de... Como é que chamava naquela época? Que você punha o papelzinho assim... Fax. Né? Fax. Fax já é antigo. Já é antigo. Então, eu recolhi o material que ela precisava aqui no Brasil e mandava via fax para ela, né? Ou então, carta, né? Registrada, tal, bonitinho, para ela conseguir o material todo. Então, praticamente, o material todinho foi daqui que eu compilei, que eu busquei, pesquisei, porque eu tinha aliás, eu tenho um carinho por todo mundo meio que igual, né? Os filmes dos meus filhos sempre eu deixei assim, né, meio aguçado, porque eles tinham ciúmes realmente de todo o pessoal que eu tenho menos contato com todo mundo do que eu tinha antes. Eu cheguei a ter 90 alunos sozinha, só eu, né? Então, era um contato muito tete-a-tete. Aquilo que a gente estava falando de família, de união, dos amigos olharem para o outro que está cantando com carinho, isso acontece na escola. Não existe egoísmo na escola. Lá, todo mundo é igual. Todos ajudam uns aos outros. Eu não sei se isso vem acontecendo sempre, porque pelo meu procedimento, das minhas filhas que acabaram seguindo, né, a mesma linha de atendimento, de respeito quanto às pessoas, né, isso existe na escola. Por exemplo, Rafael, Danilo, eles se formaram lá. Foram alunos, né, desde garotinhos, se formaram lá e continuam lá. Né? Dedê,
Olha só, até ele que não está aqui, né? Mas o Renato também, né, Renato? Já já você tá, vai dar trabalho, né? Ou ter trabalho. Mas e aí esse segmento que um vai tendo contato com o outro e o outro com o outro, isso vai, quer não, abrindo um leque. E ninguém consegue, a gente não tem laranja podre lá, sabe? Ninguém consegue contaminar uma coisa errada. Dá para ver o Eu não posso falar muito, porque tem muita gente para cantar. É, sim. E tem um pessoal me olhando feio lá. Não, mas eu acho que eu aprendi uma coisa, eu aprendi um monte de coisa, mas assim, aquela pessoa com quem você está falando, naquele momento, pode ser a pessoa que vai mudar a sua vida. Né? Então, vai fazer um show? Capricha. Faça tudo o que for possível, porque... Quem sabe aquele dia, eu cantei aqui no Teatro Municipal o Fantasma da Ópera, que você cantou, com a Cláudia, através do encontro desse. Ela viu um show meu e convidou para fazer o Fantasma da Ópera aqui no Teatro Municipal de Santo André. Foi a primeira vez que eu cantei aqui no Teatro Municipal. Né? Sei lá, sempre alguém sempre pode fazer alguma coisa por alguém, mas para isso tem que se interessar por alguém. Né? Então... Acho que é por aí. Estou filosófico hoje. Estou falando coisas bacanas, hein? Vocês podem anotar para mim o que eu estou falando? Bom, mas agora eu vou parar de enrolar, porque temos mais duas canções, né? E agora o Thiago Cozy Boy. É isso, boa noite. Você tem? Thiago Cozy Boy. Cozy Boy, isso aí. Bacana. Obrigado pela presença. Já vi o ensaio aqui, maravilhoso. Violão, Dedê Penteado. Teclado, Giovanna Vivaldini. Que está aqui, aquela moça bonita, e na percussão o Renato. Vamos lá? No baixo, Bruno Freitas, faltou aqui. Aliás, eu queria agradecer muito a Irani, né, Bítolo, porque ela tem estado em todos os programas, nos ajudado bastante, dando bastante ordem para mim, enfim. Vamos em frente, por favor. Free.
knows what it's like to be mistreated, to be defeated behind blue eyes, and no one knows how to say that they're sorry. So don't worry. Vou ver se eu lembro, eu nunca ligo para mim mesmo, eu tava pensando agora. É 987727154. Maravilha. É, eu não tenho, não dá para... Pode ser. Eu acho que é esse. Obrigado, engraçadinho. Valeu, boa noite. Obrigado. Obrigado, viu, Thiago, maravilha. Mariana, sua escolha em tornar esse mundo melhor, por meio do ensino musical, me serve de estímulo para continuar trabalhando. Esse mágico caminho é e prova que não são as nossas habilidades que determinam quem somos, mas sim as nossas escolhas. Um beijão do Fred. Não precisa falar, eu vou te fazer uma pergunta. Fred é um amor de pessoa, mais uma criatura que caiu na minha vida, assim, para ajudar a gente a fazer essa família cada vez mais interessante. Minha dificuldade em expressar palavras sobre você é gigante, mas não poderia ser diferente, já que acredito ser impossível um pequeno texto transparecer tanto carinho. Uma mulher difícil de se encontrar nesse mundo. Alguém que tanto lutou por seus ideais e por sua família. Uma pessoa abençoada, que obteve muitas conquistas através do seu esforço e que a cada dia mais nos transmite tanto amor e histórias. Uma mulher que sempre batalhou pela felicidade e, consequentemente, pela música. Meu obrigado e meus parabéns por tudo, vó. Beijão do Cauê. Ele é meu primeiro neto, porque o Guilherme é o segundo. Ah, o Guilherme não falou nada até agora, né? É, o Guilherme é o segundo. E o Guilherme já me deu um bisneto. Poxa. Eu já sou bisavó. Você sabe que nós estamos terminando o nosso programa, né? Nós vamos terminar. Mas antes disso, deixa eu já apresentar quem vai cantar, porque depois não vai dar tempo. Letícia Timóteo, isso, certo? Sua moça linda aqui, vai cantar bem que se quis. Primeira vez também na TV? Sim. Vai, teclado, Beatriz Buscarino, aquela moça linda lá. O Bruno Freitas no baixo, certo? Sax, César Augusto Paz, novamente. Percussão, Renato Rebizzi. Faltou alguém? Então, a Bruna vai terminar o nosso programa, mas, antes disso... Desculpe, falei Bruna? Letícia. A Letícia vai terminar o nosso programa, mas eu vou te fazer só uma pergunta do nosso questionário, pode ser, Mariana? Se o céu existe, o que você gostaria de ouvir de Deus quando chegasse lá? Você cumpriu direitinho e usou, ou pelo menos tentou procurar usar, todos os talentos que eu te ofereci. Meu depoimento não tem como ser só para uma pessoa, mas sim para uma família que me educou, que me ensinou sobre arte e principalmente sobre a vida. Crescer inserido nessa empresa e nessa família que releva, suporta e supera juntos todos os problemas.
e obstáculos. Movidos de fé e amor à música, me faz sentir que sou abençoado por ter tido essa oportunidade de ser mais um integrante da família Conservatório Musical André da Silva Gomes e de ter a sorte de ser seu neto, Guilherme. Estava esquecidinho lá, né? Era por causa dos sanduíches que eu fazia, né? É que eu nunca consegui ser muito mãe nem muito vó. Não consegui. Eu consegui mais ser mais amiga, mais... Não digo conselheiro, porque também conselheiro eu não gosto, sim, de dar para ninguém, não. Eu acho que você tem que dar dicas, né? Chance para as pessoas descobrirem por si mesmo, né? Então, esse caminho eu procurei, não de bandeja, mas indicar, pelo menos, alguma coisa boa, tenho certeza. É uma ótima definição de mãe, né? Não consegui nunca, não. Eu só queria encerrar falando um texto do Neruda, porque quando você teve a ideia de criar o conservatório, que hoje abriga tanta gente, o Neruda dizia, no início, tu eras apenas uma pequena folha que tremia no meu peito. O vento da vida pôs-te ali, a princípio não te vi. Não soube que ias comigo, até que tuas raízes atravessaram meu peito, uniram-se aos fios do meu sangue, falaram pela minha boca, florescendo comigo. Conservatório, André da Silva Gomes. Parabéns. Muito obrigado por tudo. Boa noite, pessoal. Fiquem, por favor, com a Letícia Timóteo, representando todos esses colegas, esses artistas lindos que estão aqui. Mariana Timóteo, Conservatório André Silva Gomes. Muito obrigado por tudo. Corre.
like the beat, beat, beat of the tom-tom when the jungle shadows fall, like the tick-tick-tock of the stately clock as it stands against the wall, like the beat, beat, beat of the tom-tom when the jungle shadows fall, like the tick-tick-tock of the stately clock as it stands against the wall, like the drip, drip, drip of the raindrops when a summer shower is through. So a voice within me